vez eu chego no Central Park, cheio de helicóptero. Dessa vez tá cheio de segurança aqui também, o pessoal do serviço secreto que não fala nada. E aí os policiais falando, keep the direction, pra gente nem parar por ali. Eu até guardei minha câmera profissional pra ninguém falar nada. Mas dizem que é o Donald Trump que tá vindo pelo parque, não tenho certeza não. Mas enfim, a gente tá no Central Park agora. Vou mostrar pra vocês um pouquinho de uma visão diferente do que eu mostrei no ano passado. Down by the river, I was drawn by your grace into depths of oblivion and to the lover's place. I was stuck in the puddle full of tears and unwise. Our doings now know that we fade unlike, and you know, hey, when we walk down the long, I feel like we can throw away the forces of a past. And I know, too, it's been the hardest days for you. Let's throw them out the window, that's what those lovers do. Começar pelo banheiro, que eu achei até um pouco grandinho pelo padrão de Nova York, com banheira, sabonete, gel, shampoo, condicionador no estilo de refil, que agora tá bem comum. Oiê. A pessoa tá tão desprendida que até já tirou o sapato. Aqui tem um espacinho para colocar a mala. Aqui embaixo tem uns produtinhos tipo para fazer café, para fazer chá. Aqui nessa portinha também tem um frigobar, tá vazio, mas é uma boa opção para quem vai trazer água, refrigerante, televisãozinha, um outro espelho. Nesse armário eu vi que tem ferro de passar roupa, um cofre, uma tábua de passar roupa também, alguns cabides, duas camas de casal, tem uma decoração almofada dos gêmeos. Todo quarto, todo hotel tem essa temática dos gêmeos, eu achei bem legal. O quarto não é tão pequeno assim, então vai dar pra gente poder ficar bem acomodado, colocar as malas, e muito bem localizado. E é isso, gente.